eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa terça-feira, dia 19 de outubro de 2021. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando, pra quem não sabe, né, o novo método da gente estar salvando os veículos comuns de DMO. Exatamente. Muita gente está tendo dificuldade, ficando numa tela preta, e aí tem que devolver o com, enfim, tá, galera? É uma parafernália danada e eu vou mostrar um método simples, rápido, fácil e massivo, tá, galera? Sem precisar ficar toda hora pedindo o centro de operações móvel, tá bom? Estou numa sessão de convite, obviamente, e a gente vai necessitar de ter um modo de mira diferente. Eu sugiro mira livre assistida, porque é um modo de mira menos utilizado por outros jogadores. Eu já solicitei o meu caminhão e aqui dentro a gente vai ter que ter o veículo grátis que a gente vai estar perdendo. Eu já fiz alguns testes, já peguei alguns veículos aqui do DMO, que eu estava fazendo alguns testes. Este método, tá, galera? Eu vi no canal de um parceiro aí, um espanhol que chama Ray Games. Exatamente. Ok? Então, essa dica super insana é que dá para fazer massivo. Então, eu vou retirar o veículo que eu vou estar perdendo. E a gente vai fazer o processo todo aqui, aproveitando o GC2F mais fácil que já teve nessa vida. Não se esquecendo aqui, ó, em veículos, deixe acesso a passageiros. O amigo vai sentar, vai apertar o Option ou Start. Vamos chegar na traseira do caminhão. Coloque setinha da direita, o amigo será expulso, ele sai do option ou start, sobe novamente, estou falando aqui do start, tá, galera, é só para PS4 e PS5, me desculpe. Venho aqui no Franklin, cancelo, chego na bolinha rapidamente, coloco setinha para baixo em cima de entrar com amigos próximos, confirmo na tarjeta preta. Setinha para baixo, analógico direito para cima, solta os dois ao mesmo tempo, cancela o alerta, pegue o veículo do DMO, já salvei uns três aqui, tá, galera? E vamos nos afastar aqui da área. Assim que o amigo aparecer dentro do caminhão, ele sai de dentro do caminhão e aqui vamos esperar ser puxado. Olha aí. Agora a gente toma a tela preta infinita, óbvio. Então é hora da gente seguir qualquer jogador com modo de mira diferente. Eu já tenho um aqui no ponto, confirma o primeiro, cancela o segundo e a gente vai aparecer aqui travado, tá, galera? Travado. Agora o que que a gente faz? Apertem o Option, vem aqui, ó, em cartões tubarão, cancela. E agora é a vez do amigo. O que que o amigo tem que fazer aqui, galera? Simples, tá? Puxa o telefone, setinha da esquerda em atividades. Jogar aqui com amigos na sessão. E assim que aparecer 1/2, vai chegar para mim ali no canto inferior esquerdo da minha tela. Eu vou ver. Olha lá que vai chegar ali para mim. Chegou. Então eu aperto Option GTA Online, venho aqui em jogadores, procuro ele aqui e vamos nos juntar ao jogo. Tem que ser rápido, não pode demorar para confirmar. Três vezes rapidamente. XXXX. Só isso. Olha o meu minimapa que já desbloqueou. Tá, galera? Agora, mais uma vez, eu venho aqui, ó, no cartão tubarão. Carregou.
tá? E já estou livre, tá, galera? Olha só. Agora o amigo entra lá dentro do apartamento dele, tá, galera? E vai nos mandar um convite, né? Lá do apartamento dele, olha só. Então eu aceito aqui, ó. Ele me manda. Abro o telefone e aceite, tá, galera? O convite aí do amigo. Agora vou mostrar que é massivo, tá, galera? Simples. Vou solicitar uma outra moto ou um Elege, enfim, um carro que a gente vai estar perdendo. E vamos substituir na traseira do caminhão. O veículo vai para a vaga desta moto. Como é DMO, tá, galera? Olha só, vai ficar bugado aqui dentro, óbvio. E sem chance da gente sair. Às vezes não dá para sair com o veículo grátis, tá? Como ocorreu para mim aqui, não dá para sair com o veículo grátis. Então, o que que eu faço? Eu vou entrar em um desses veículos do DMO. Olha só. Este não deu, então vou entrar neste outro aqui. Vou acelerar lá para fora. Este veículo já está salvo, guardado na minha garagem. Veja que a moto, ela spawna aqui fora, porque a gente é um veículo de DMO. Então, eu volto aqui, saio com o veículo grátis e vamos repetir, ok? Setinha do lado, o amigo volta. Vamos aqui, ó, no Franklin, para entrar com amigos próximos. Fazemos todo o processo. Agora eu vou pegar a moto, a Sanctus, e mais uma vez aguardamos aqui a gente ser puxado. O processo é esse, tá, galera? Simples, olha só. Segue o parceiro com mira diferente. A gente tá aqui travado. Então eu vou aqui nos cartões tubarão. O amigo vai entrar novamente no serviço rápido lá. Ou pode ser também o titânico, não tem problema. Mas tem que ser rápido aqui. Três cliques, muito rápido. O minimapa já desbloqueou. Olha só. Venho novamente nos cartões tubarão. Tô desbloqueado aqui. Basta o amigo entrar no apartamento e te mandar um convite, ou dentro do caminhão, enfim. Saímos aqui fora, tá, galera? E já está pronto, um método simples, rápido, sem precisar ficar, né, pedindo toda hora o caminhão, tá, ok? Espero que tenham gostado dessa dica. Like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.